E aí, meus amigos, mais um vídeo meu, e dessa vez estamos aqui de volta no canal, e hoje a gente vai continuar aqui a nossa aventura aqui pelo Nexomon, né? Então vamos continuar aqui. Fechou, estamos aqui de volta. Então, não capturei basicamente nada, não fiquei upando muita coisa também. Acho que eu achei dois Nexomons novos, mas depois eu mostro para vocês. Então vamos lá, a gente tem que continuar aqui a nossa aventura, e a gente tem que agora falar com o administrador da guilda, eu acho que é você, né? Deixa eu ver. Admin, deve ser essa menina aqui mesmo. Olá, ok. Está confiante para a tua primeira missão como treinador de bronze? Estou ansioso para te dar dicas? Sim, vambora. Tudo bem? Vem à sala de reunião, teu cliente está à tua espera. Caraca, que cliente, velho. Então vamos lá, vamos para a sala de reunião e vamos ver o que, que vai rolar lá, quem vai ser o nosso cliente, né? Lembrando que tem missões secundárias que a gente pode estar fazendo que não são do eixo principal, né? Inclusive, eu fiz uma agora em off, sem querer, que eu vou mostrar depois pra vocês o que eu quero. E também iniciei uma outra que a gente tem que encontrar uma criança que está nas Outlands, né? Então a gente já vai ver onde é que fica as Outlands, né? Fica pro lado direito aqui, antes de entrar na cidade. E aí a gente vai tentar encontrar essa criança também no vídeo de hoje, se for possível, né? Claro. Tá, fechou. Aparentemente é uma mineradora, né? Quem são esses falhados? Nossa senhora. Que moral que a gente tá com essa guria, hein? Beleza, esses falhados. É a gente, caraca. São treinadores. É o Anakin e o Coco. Coco. Eles vão aceitar o seu pedido, sim. Ah, isso tá sério. Eu acabei de receber seus crachás há 5 minutos atrás. É o um bom ponto. Esse Coco é o melhor personagem, velho. O lago estava completamente congelado. O sítio está repleto de Nexomons loucos. Não mande alguém que acabasse de contratar. Essa é uma. Nossa, mano. Caraca, velho. Eles estão dando uma tarefa tipo assim, ó. Tipo, ah. Ah, vai lá, resolve o problema aí. Foda-se. Vai, tipo, ah. Coisinha mínima. Beleza, a gente vai conseguir 500 moedas, baga perfeita, fragmentos flamejantes e fragmentos do oceano. Legal, cara. Eu consegui bastante coisa. A gente tem que ir lá resolver esse problema, né? Aquela pessoa simpática é uma mineradora de Nexomite. Nexomite, quer dizer, o lago que ela mora. Que ela normalmente trabalha, congelou à noite, para o dia e tem a voz de Nexomons hostil na zona. Por uma razão, só tem que acompanhar enquanto ela faz o trabalho, entendido? É só isso. Parece simples, é verdade. Você deve conseguir encontrar Nexomons interessantes perto do lago. Beleza, posso levar-te. Segue da cidade. Ok, vamos lá então. Beleza. Vai nos levar lá para nossa primeira missão. Aí vamos ver onde é que é que fica esse lago congelado que a mineradora ali trabalha. Ok. É aqui? É aqui que a gente tem que vir? Pera aí, vamos conferir aqui. Aqui na aventura. Beleza, nossa primeira tarefa é acompanhar a mineradora de Nexomil. A vida é até uma caverna congelada. Vamos encontrar ela no exterior das muralhas da cidade. Ah, fechou. Então a gente tem que estar fora da cidade. Por isso que ela nos deixou aqui. Perfeito, então a mineradora tá aqui, ó, nos esperando. Beleza, puxou. Novato, por que demorasse tanto? Nossa. Tudo pronto. Sim, vamos ver. Então, pra cá, que é pra onde ela tá indo, é onde é que ficam as Outlands, que é as áreas fora da cidade, né? Que são áreas perigosas, realmente tem um monte de treinadores e tudo mais. Inclusive, ali já tem. Ei, é por aqui, vamos, olha pra mim. Tá lá pra baixo. Fechou. Ainda não tem algumas. Verdade, velho. Ai, cara, a guria teleporta pra baixo. Ah, por que você não precisa devagar? Porra. Ai, cara. Aí, ó. Ah, droga. Caímos aí. Não, tá, é um Griff, beleza. Putz, a gente não curou os nossos Nexomons, hein?
Putz, não conseguiu. Ai, caraca, vai derrotar o nosso Treble. Tá, vamos ter que meter um golpezinho nele aqui. Tá, ele derrotou o nosso Treble, infelizmente. Então a gente vai só com três, né? Que somou, né? Felizmente. Não curamos, galera. Vamos usar aqui um corte duplo. Droga, achei que ia ser o suficiente. Então vamos usar um turbilhão de socos. Maravilha. Já era. E o Dindia vai upar de level, level 10. Terminando level 12 ele evolui, né? Vamos tomar cuidado. Aqui é missão. Beleza, aqui a gente tem uma pedrinha, fragmentos mental. Legal, a gente consegue contornar aquela batalha lá. Fragmentos trovão. Algum outro item pra cá? Aparentemente não, né? Então vamos descer. Ok. Tem uns malucos ali, né? Os caras. Não se mexam, hã? Passa aí, anexo mítico pra cá. Desafios falhados. Ah, como assim, por exemplo? Beleza, tá. Vai ter uma batalha? Nossa, explosão de luz. Caraca. Guria venceu todo mundo, velho. Então tá, velho. Guria derrotou os dois carinha. Beleza. Apanhei, tia, agora. Isso parece tipo equipe Rocket, né? Então beleza, velho. Vamos mudar com os caras aí. Ó, os caras tem um, ó, um Nexomon diferente, hein? Nunca vi esse Nexomon aí. Ih, é legalzinho esse cara, hein? É, pô. Vamos dar um turbilhão de soco. Pegamos quase toda a vida do cara. Beleza, ele ficou atordoado. E a gente dá mais uma porrada nele também. Ele dá uma porrada tão forte. Beleza, quem que ele vem? Ah, Skaractic, isso que a gente já encontrou. Beleza, tranquilo. Dindy aqui vai passar o rodo, velho. Vai ficar o nosso Nexomon mais forte. Quem que vem agora? Vem esse sapo de fogo. Faz o menor sentido, velho. Um sapo ser de fogo. Mas beleza, estamos paralisados. Caraca. Tá, vamos ter que usar algum outro golpe aqui diferentaço. Vamos usar esse aqui então. Beleza. Fechou. A gente vai ter que agora. Eu não sei como é que faz ali. Negócio, então vamos tentar usar algum outro golpe. A gente ficou paralisado. Beleza, ele derrotou o nosso Dindia. Vamos usar o Cruft. Nexomon de água, né? Faz todo sentido. Vamos pegar aqui, ó, esse golpe aqui. Boa. Aí, beleza, falhou o golpe dele. Vamos usar mais uma porrada dessa. Já era, maravilha. Isso. Cruft ganhou 65 XP. Ganhou um pouquinho de XP, hein? Esperava bem mais. Os caras são fraquinhos. Eita! Ué, pois é, pra onde que eles foram? Beleza. A gente vai direto pro lago congelado? Não. Tá. Aqui, galera, tem essa pedrinha aqui, ó, que se a gente vem aqui, a gente recupera todos os nossos Nexomon. Isso é bem prático. Aqui, ó, esse aqui é um Nexomon novo que eu tinha encontrado, hein? Se parece um mosquito aí. Larquito. Eu não vou tentar capturar porque a gente já capturou. Eu já capturei um desse aqui, tá? Por isso que a coisinha dele lá tá vindo em azul. E falta aí pouco mais de um level pra gente poder estar tá upando. Ah, não. Falta pouco mais de um level. A gente poder estar tá upando o nosso inicial, ó, fragmentos da natureza, beleza? Aqui tem um item, a gente quase deixou passar. Beleza, núcleo de experiência 1. Deixa eu, a gente pode dar a volta por aqui. Aqui tem um treinador, a gente consegue dar uma esquivada. A gente encontra aqui fragmentos flamejantes. Aqui tem mais um item, opa, uma poção. Maravilha. Para baixo? Para baixo. Ok. Ah, aqui é o lago congelado. A mineradora trabalha. Lá congelado. Fechou. Tem um monte de treinador. Tem uns itens escondidos. Fechou. Vou tentar evitar essas batalhas que forem desnecessárias. Vamos falar com todo mundo. Pô, assustador não. Calor arrasador e mesmo assim alguma coisa congelou o lago inteiro. É, isso me preocupa, né, velho? Deve ser alguma coisa. É, extremamente agressivo. Deve ter alguma coisa muito porrada ali. Anti-acorrutamento. Ah, sei lá como é que é a palavra.
Beleza, vamos falar aqui com a menininha. Ah, razão nenhuma, beleza. Ah, com certeza tem algum Nexomon de gelo ali, de água, usando algum golpe de gelo, alguma coisa assim. Muito, muito forte, velho. Vendedor viajante, beleza. Eles normalmente são mais caros que os estados. No entanto, às vezes tem produtos que não conseguem encontrar em mais sítios nenhum. Se perde tempo e dinheiro. Tá, ela é mais cara, velho. Porra, tá louco. Vamos aproveitar já que nós estamos aqui, ó. Beleza, um anti-chamas. Consegue. Como é que eu vou chegar lá, velho? Tem pelo outro lado aqui, ó. Deixa eu ver. É, por aqui. Vem por aqui. Vamos pegar essa pedra, fragmentos de pedra. Faz todo sentido, né? É uma pedra. Ah, não queria ter entrado. Beleza. Tá, precisamos ir mais fundo. Ah, o negócio. Ah, ele escorrega? Caraca, velho. Tá, como é que eles foram mais fundo? Tá, pra cá. Isso. Beleza, encontramos uma. Tá, até que foi fácil aqui. Vamos ver o que tá spawnando aqui dentro da caverna. Que level. Cara, olha que legal, velho. Falsefante. Ó, legal esse Nexomon, velho. Nossa, mano, muito legal. Nível 7. Será que a gente consegue talvez capturar ele? Ah, eu tô sem Nexotrap. Tá, não tem problema. A gente volta mais tarde aqui pra buscar esse daqui. Beleza, vamos dar só mais uma porradinha nele aqui, ó. Já era, fechou? Tamo dando quanto de XP? 23. Nossa, falta mais uns 10 Nexomon aí pra gente tá. Encontramos um Nexomon diferenciado. E está spawnando aqui. Outro coral. Bonitinho esse aqui. Vou usar esse golpe aqui. Beleza. A gente aproveita e vê o que está spawnando, né? E vamos ver se a gente finalmente descobre o que são os tiranos, né? Os malditos tiranos. 17 XP. Nossa senhora, vale nada. Beleza, fragmentos da tempestade. Será que é pra cá que a gente tem que vir? Ah, consegui. Beleza, fragmentos fantasma. Fechou, a gente vem. A gente tem aqui um baú, beleza. Apito de água. O que isso faz? Não faço ideia. Eu acho que não era pra cá que a gente tem que vir. Não era pra cá. É aqui pra baixo. Será? Nossa. Provavelmente sim. Agora, qual que é o segredo para resolver esse puzzle? Pra cá não era. Volta. Putz. Não, é pra cá. Deve ser aqui, então. Aqui. Caraca, velho, como é que nós vamos resolver esse puzzle? Ah, velho, vamos pensar aqui. Não. Ó, teria que vir. Peraí, vamos. Ah, aqui, ó. É? Não. Não, não é aqui também.
E aqui a gente vem pra cá. A gente não consegue. É, não dá pra tão simples aqui. Ah, peguei o jeito agora. É complicadinho, hein? Eu vou vomitar porque. Quatro direções, tá? É complicadinho ali o negócio, vocês viram, né? É complicado. Tá, beleza. A gente chegou na numas pedras grandes. Aí está, beleza, relativamente bem, sabe? Afinal, não é tão. Ah, ela ia me xingar, hein? Ah, ela ia xingar, gente. A guria caiu no buraco, velho. Se convidarmos em nossa podemos mudar nossos nomes e começar a vida longe da. Ok, some bem. Temos que salvá-la. Cara, olha a sugestão que o cara deu pra gente. Interessante que aqui a gente não escorrega, né? Eu vou aproveitar e catar isso aqui. Né? Aqui spawna de novo depois de um tempo. Eu já vou aproveitar e catar, né? Esse aqui a gente não consegue catar. Beleza, vamos descer essa escada. Interessante que o Cuco mal desceu, ele já sumiu, né? Opa, Nexo Trap. Maravilha, isso era o que eu precisava. Rocha do Trovão. Ok, rocha de pedra. Vamos recuperar a vida dos nossos Nexomons. Ok, pra onde que a gente tem que ir agora? Tem um caminho pro sul. Será que é pro sul? Era pra cá mesmo, pelo visto. Nossa, ela congelou. Eita! Uma voz misteriosa nos diz que a gente não vai a lugar nenhum. Tá, é um carinha. Achei que era um bagulho. Apenas uma criança. Tá, agora a gente tem o que temer. Realmente. Então tá, legal, arte bacana, velho. Jackpot. Uma, duas, três. Três palavras extremamente o que eu precisava. Com esse repente, toda a guilda vai pensar duas vezes antes de me perseguir. Perseguir a mim e a Nivalis. Deve ser o nome Nivalis. Ela é uma tirana. Ah! Finalmente descobrimos. Tirano de gelo. Finalmente descobrimos o que, que são tiranos. São um Nexomon gigante, pelo visto. Então, tipo, são dragões. Dragões e tiranos. Então, a gente sabe agora que tiranos são, tipo, Nexomons gigantes. Então, tá, a gente vai ter que lutar contra ela, pelo visto, né? Vamos ter que vencer um tirano. Ok. Então, tá bom. Vamos ter que vencer um tirano. Fechou? Ah. Tudo acabado, desespero. Vamos lá, então. A gente tem que vencer o Nivalis. Ok. Ele é de água, né? A gente não tem nada extremamente forte contra a água. Deixar o alvo frágil. Eu vou usar isso aqui, velho. Não foi eficaz, ok. A gente não sabe qual que é o nível do Tiranis. A gente sabe que ele é forte pra caramba. Beleza, a gente deu um dano crítico, ok. Beleza, vamos usar o Dindia. Eu vou usar o Turbilhão de Socos. Beleza, ele não tá dando dano na gente. Opa! Pode ser algo interessante. Agora a gente pode. Isso, atordoado. Boa. Ah, esse é o primeiro mini boss, provavelmente, né, do jogo. Então tá, vai ser teoricamente tranquilo, né? Eita, teoricamente. Vamos usar o Cruffy. Cara, 46 de vida, velho. Cada um tinha que bater 23. Eu acho que isso é pedir demais, velho. É pedir demais. Ok. Eita, nós estamos ferrados, velho. Sobrou só o Stinger, que é de fogo, cara.
Nossa, levou hit kill, velho, na cabeça. É um Nexomon lendário, né? A gente tá ferrado aqui. A gente precisaria de mais Nexomon. A gente precisaria upar, na verdade. Ó, a gente voltou pra cá. Então vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou upar aqui em off. Eu vou ficar upando. E assim que a gente tiver com os Nexomon um pouquinho mais forte, talvez o nosso inicial aí evoluindo, ou pra evoluir, a gente talvez consiga vencer esse tirano, né? Então eu vou dar um rápido corte aqui, ó. Level 15, falta um level pro Treble evoluir. Então vamos tentar ver se a gente consegue fazer ele evoluir nesse meio tempo. Cara, que massa esse Nexomon! Caraca, velho, é tipo um. Nossa, mano, muito legal. O problema é agora a gente não matar ele. Eu vou pegar um golpe aqui mais fraco, 40 de poder. Ai, matamos ainda. Tá, enfim, faltam aí alguns Nexomon. Eu vou dar um rápido corte aqui. Vou continuar upando aqui em off pra gente seguir pra poder evoluir o nosso primeiro Nexomon. Talvez com isso a gente conseguir derrotar o adversário, né? Tô vindo aqui rapidinho pra deixar registrado o Bluepish, outro Nexomon que a gente nunca tinha encontrado. E eu só não capturei porque a gente precisa pegar XP. Falta aí um pouquinho ainda pra gente pegar e evoluir o Treble. Então vou continuar upando aqui. Bom, galera, voltamos aqui nela. Tentei dar uma upadinha. Não upei muito, muito, tá? Os Nexomon. Vamos ver se a gente consegue, talvez agora, lidar um pouco melhor. Tá todo mundo com vida cheia. Eu espero que agora isso seja o suficiente para que a gente consiga derrotar essa criança que tem um tirano, né? Que é esses Nexomons também lendários, né? É uma outra espécie de Nexomon lendário, esse caranguejo aí de gelo. Continuamos apenas com quatro Nexomon. Vamos ver se a gente consegue pegar esse primeiro Nexomon. A arte ali é muito bonita, velho. Eles vão ficar ali, beleza. Aparece toda aquela animaçãozinha, aprendeu a gente. Fechou, a gente vai ter que lutar contra esse tirano. Vamos ver se a gente consegue derrotar ele agora, né, cara? Tomara que a gente consiga derrotar ele agora. Senão vai ter que ficar upando mais um pouquinho. A gente tá level 15 ainda com o nosso inicial. Vamos tentar usar um Pedrenite, beleza? 6 não foi muito eficaz, tá dando 17 em cima da gente. 18. Beleza, falhou o golpe dele. Maravilha, a gente conseguiu tirar mais um pouquinho de vida. Beleza, mais um pouquinho. Beleza, falhou mais um golpe dele em cima da gente. Boa. Tá, beleza. A gente chegou quase na vida toda que ele tinha tirado, a gente tinha tirado antes, hein? Ficou bem melhor. Vamos lá, vamos usar o turbilhão de socos. Ele atacou primeiro, infelizmente. Ah, cara, congelou a gente. Itens, se a gente tem algum. Eu vou usar um reviver agora, vamos usar aqui no Treble. Beleza, já que esse aqui tá congelado, não tem muito o que fazer. Vamos voltar com o Treble aqui. Maravilha, vamos usar já aqui mais um Pedrenite. Agora vai dar bom, nós vamos usar item na batalha, agora vai dar bom, velho. A gente vai conseguir derrotar ele. Perfeito. Maravilha. A gente tem que usar o Cruffy. Aí, antes de tudo, a gente já vai. Opa, volta. Já vamos meter um itemzão. Mais um Revive em cima do Treble. Beleza, ele vai atacar a gente. Tá, beleza. Não matou. Suficiente pra talvez a gente dar um daninho extra, hein? Efeito. Nossa, se acertar o congelado, ele fica muito bom. Tá, não acertou. Tentar de novo. Não acertou. Não mata a gente. Ah, matou a gente, droga. Tá, vamos vir com o Treble. 17 de life, hein? Dá pra derrotar esse Nivalis agora. Jogando um pouquinho mais de inteligência, a gente derrota. Maravilha. Eita. Tá. Beleza! Boa, boa, boa! E ele vai evoluir. Ah, derrotamos um tirano. E teremos a nossa primeira evolução aqui, cara. Muito top, velho. Ele vai aprender Muralha de Pedra, bloqueia 70% do dano no próximo turno. Depois 50 no seguinte, 30 no, e 30 no terceiro. Caraca, velho. E temos a evolução. Vamos ver como é que é a animaçãozinha de evolução. Tem que clicar alguma coisa. E,
Cara, olha, treclei, velho. Ficou monstrão, bicho. Caraca, velho. Coloca abaixo nos comentários o que você achou, velho. Derrotamos aí o tirano. Da última batalha. Então é aqui que tem se escondido a planta. Beleza? Ok, chegou o maluco botando a luva já. Escondido com medo numa caverna fria, é um túmulo bastante adequado para uma triste história. Bonnie, dá-me uma análise de batalha. Sim, senhor, aqui vai. A criar um gráfico por cima de vários a considerar as variáveis do ambiente, leva-se em soma da conclusão. O senhor vai vencer sem dificuldades. Nossa, que massa. Edward. É o nome do cara, pelo visto, hein? E Atlanta é o nome da criança, hein? A gente encontrou, beleza. Ele reviveu todo mundo, aparentemente. Tosse, tosse. O que acabou de acontecer? Quem és tu? Traz de mim, por favor. Que? Beleza, então a gente descobriu o que que são os tiranos. Finalmente tivemos a nossa primeira evolução, cara. Maravilha. Beleza, então aqui que tu e tua tirana se esconderam depois do último encontro. Vamos acabar com isso de uma vez, Atlanta Guilda. Quero uma conversinha contigo. Ah, e várias. Vamos fugir, vamos. Ok, beleza, eles fugiram. Ok. Um treinador de bronze para um lugar foi um lapso infeliz. Ah, eu sabia, eu sabia! Beleza. Aqui. Tá, beleza. Descobrimos o que são tiranos, finalmente, né? Que são outros tipos de Nexomon. Conseguimos também evoluir a nossa. O nosso primeiro Nexomon, que também é muito, muito bom. Ok. Grão-mestre da guilda, velho. Ok, beleza. Ah, e finalmente ele vai deixar a gente construir várias coisas para treinadores mais avançados que devem se remover rapidamente. Estou a dar-te permissão para usar essas pedras de transporte da guilda. Ai, não vi. Ah, que maravilha, velho. Agora a gente pode. Ah, beleza. Tem que sempre ir adicionando elas à rede. Então talvez a gente não consiga usar essa primeira logo, né? Ok, beleza. Gente foi liberado. Agora nós temos que voltar lá para a capital para a gente pegar a nossa recompensa. Pergunta. Tá, a gente ativou ela agora só. Ah, cidade de Porum. Ah, maravilha! Dá pra teletransportar agora. Bom, nossa, mano, maravilha. Muito prático isso aqui. Isso foi prático. Vai encurtar o tempo de farming de personagem muito, muito grande, velho. Vamos falar com ela aqui. Provavelmente é isso que a gente tem que fazer. Beleza, boa. Não esperava menos de ti. Aqui está sua recompensa por ter protegido. Beleza, conseguimos 500 gold, uma baga perfeita, fragmentos flamejantes. E conseguimos ainda fragmentos do oceano, velho. Beleza, é isso aí. Sobre os tiranos, foi o que a gente descobriu. Ó, que imagem massa, velho. Deve estar na frente aí, né? Ah, ok. Rei dos Monstros é o Omnicron. Maravilha. Ah, eles têm competido. Beleza. Pois é, 1.000 anos não encontraram o rei ainda. Ah, beleza, eles são os tiranos. Seus poderes de inteligência são vários aspectos parecidos com o Omnicron ainda. Escala inferior. Anivales é um deles. Alguém irá reclamar o título de rei, possivelmente uma daquelas criaturas loucas. Ok, então tá. Tiranos são descendentes desse rei Nexomon chamado Omnicron, né?
Então. Beleza. Vai ter uma tarefa muito importante pra gente. Vamos ver que tarefa que é essa, beleza? Apareceu o mentor. Vamos ver qual vai ser o pedido deles aí. Com Ross e Nora, se detronando junto, não deverá haver qualquer problema. Ok, a gente vai ter que trabalhar com os caras. A gente tem que encontrar Ross e Nora no orfanato a oeste da capital. Nossa recompensa vai ser 500 moedas, uma Nexomon, uma Nexotrap de vento e uma Nexotrap de planta. Tá, beleza. Tem que agora fazer as paradas, se preparar e encontrar com eles. Ok. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que você aí tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa seu like, se inscreva no canal. Se não for inscrito, desculpa por esse vídeo quilométrico aqui, tá muito grande o vídeo, mas a gente tinha, não tinha como cortar muita coisa, não. Então, se você gostou, já sabe, deixa seu like, se inscreva, tamo junto, falows e fui!